054-855-3 é a cauda desse trem. Show, pessoal, valeu. Uma boa semana a todos aí. E curta o nosso canal, deixem o seu like, enfim, inscrevam-se e ajudem a gente aí com o nosso trabalho. Boa? Valeu, facebook.com também, /paparazziferroviário. facebook.com/paparazziferroviário. Curtam lá nossos vídeos, nossas fotos, nossas publicações quase que diárias aí. Curtam a página lá e com isso vai estar dando aquela força pra gente também a divulgar aí o nosso canal. Valeu, pessoal!